Ô, Xanaína! Ô, Xanaína! Ô, Xanaína! Ô, Xanaína! Xanaína! Você não vai encostar hoje no piscinão de ramo, Xanaína! Tá querendo sentar na tromba, só quer sentar na giromba, Xanaína! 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 Vem com boga na linguiça! Ô, Xanaína! Vem rebolar na linguiça, vem caixaninha, vem, caixa na minha, vem caixaninha, vem, caixa na minha, vem caixaninha, vem. Salve tigrons e tigronas, ou tigronas e tigrons. E nós estamos começando mais um Make Nós. E esse Make Nós é um oferecimento do Mega Blue que eu estou tomando no famoso pinta-língua alcoólico, moleque. esperma de Avatar. Daqui a pouco a gente vai falar sobre essa parada aqui, ó. Olha isso aqui, deixa o rótulo, não estão pagando nós, mas nós vai fazer, velho. Pera aí, deixa quieto. Esse merece. Então, você que está assistindo aí, você vai conferir várias notícias importantes da semana e que você acompanha durante as outras semanas. Já aproveita e se inscreva. Se inscreva no nosso canal, dá um like pra dar aquela fortalecida. Apoia nós. E fica aí que agora começa o Make Nós. Salve, galera! Então vamos pra primeira notícia de hoje. Mas antes, né? Lembrando que hoje a gente tá na casa, né? A gente voltou aqui. Voltou, é o nosso set original. O nosso né, primeiro moleque? set. Não, mas não é 4, não é, mano? Isso! Ela voltou as piadas ruins. E voltou o nosso Panda, piada, o selo de qualidade Panda. Piada total ruim. Então vamos lá, galera. Primeira notícia de hoje é uma notícia que a gente vai falar dos nossos queridos artistas brasileiros, né? Lucas? Brasileiros. Vamos dar essa moral pros brasileiros também, né? Qual deles, né, velho? Tem bastante. Elza Soares, MC Bin Laden e MC Carol farão show em Nova York. To be a part of it, New York, New. Elza Soares não é aquela que tem aquela voz. Faz assim? Não, mano. Como que é? Não, mas. Meio rouca. Mas tá com uma pomba aqui. Não é, mano? Rasgou com o pé do frango? A Red Bull. Eita! Red Bull Music, a academia, anunciou esses dias que os brasileiros farão parte. Tá difícil, hein? Tá difícil aí, hein? Tamo Mega Blue. O Red Bull Music Academic Festival anunciou nesses dias o line-up da sua edição de 2017, na qual os brasileiros farão partes, né? MC Carol e MC Bin Laden vão estar no palco que vai ter Peraí, vamos. Tá difícil hoje, gente, tá difícil. Tô percebendo. Elas farão parte do palco do funk, eles se intitularam como funk, Proibidão. Proibidão. Então eles vão estar. Vai estar proibido, MC Carol, MC Bin Laden, vai ter o DJ Tom também, mais uns outros brasileiros lá. DJ Jerry Eles vão também. fazer parte dentro do mesmo palco, vão estar uns rappers americanos também. E a Elza Soares, cara, vai fazer um show dentro do renomado Town Hall, cara. Carne mais barata do mercado, cara. Pega esse show de carne graça fraca, aí pra vocês. papelão. É isso aí. E o MC Bin Laden, tem que constatar aqui numa notícia importante, ele tá pegando a novinha do Instagram. Quem é a novinha do Instagram? É a música nova dele. Foi só pra... Nossa, velho. Ô, gente. Aí você tá lá, navegando nas notícias de música, pra ver o que tá acontecendo no cenário musical, tá? Aí vê a notícia pra dizer assim: Tove Lu sensualiza e mostra os seios do show em São Paulo. Posso suspeitar? Eca, que nojo! Parece que as tetas de cadela. Isso! Bota de novo que eu quero ver, vai. Não consigo. Pai, agora. vou mentir total. Imagina, Foi só... você chega Foi lá, só, entendeu? você chega lá e vê essa notícia. O que você imagina? É melhor não imaginar. Eu não tô imaginando, eu quero ver. Deixa eu ver os peitos Não tem dela. foto dela, não tem nada. Notícia só Ah. Aí você entra na Pra ir no notícia, show, tem que tudo ir no bem. show pra ver. Tem que ir no show pra ver os Ah, peitos dela? tudo bem. Lógico. Você vê a notícia lá, mostrou o seio. Aí você vai lá pra ver se mostra, tem foto mostrando os peitinhos da Mamilos mulher. polêmicos. Da sueca mostrando os peitos, beleza.
Não, você aí falava assim, ela tocou 1 hora e mostrou os peitos numa música. essa é a notícia, pau no cu. Mas você nem viu tem que- as tetas. Não tem. Mas você viu que Qual ela, é a graça da ela explica... notícia, gente? Não, aí que tá. Ela explica a ideia disso. A notícia que o cara gerou, ela é meio sem conteúdo. Tipo, é uma notícia meio que vulgarzinha, sabe? É pra atrair. É legal que ela explica, views, porque né? tipo, ela fala assim, tem homens que fazem show sem camisa, tem os seios à mostra e tal. O porquê que o seio da mulher é tão... Isso é por causa da cultura Pode crer, nossa, cara. né? A sociedade, assim. Tá certo. Mas ela fala assim, mano, por que eu não posso mostrar o meu seio, Direitos assim iguais, como o homem né? também mostra? Por isso não devia ser um negócio vulgarizado, ou de sensualidade e tal. Devia ser uma coisa comum, assim como é o isso, homem. Posso falar? É isso que o cara tinha que colocar na matéria. Sim, Sim. e também a qualidade musical dela, porque Exatamente. velho, é muito bom, velho. O Mas som eu dela é posso muito falar bom. minha opinião sobre mostrar o peito? Não. Meninas, eu não tenho problema nenhum. Se vocês quiserem mostrar os peitos pra mim, não tem nenhum problema. Você pode tirar a hora que você quiser. Eu mostro os meus também. A gente faz uma troca, né? Melhor não. Nossa, mãe. Pessoal, saiu também um negócio bacana essa semana, que é sobre o Bob Dylan. Em uma das raras entrevistas dele, porque ele odeia dar entrevista, né? Ele não é muito fã, não. E ele disse que a Amy Winehouse, pra ele, foi a última artista original que ele viu. E o que eu acho legal na notícia que ele diz sobre a Amy Winehouse é o seguinte, é que tipo, ela é uma atriz original no sentido do quê? Ela é uma cantora de soul, inclusive uma das últimas cantoras de soul de qualidade. Isso é uma opinião minha, tá? Pra mim. E ela era original no sentido do quê? O estilo dela artístico, tipo, a aparência dela, o visual que ela usava, o estilo de show que ela fazia. E ela era aquele sentido dela porra louca. Tipo, eu sou assim boa. Eu acho que a originalidade que ele quer dizer é nesse sentido. Como é duro da notícia bêbado. Mas enfim, tipo, eu só acho que ela não deu um bom exemplo como pessoa devido a isso. Principalmente na parte que ela evita shows, ela cancela shows por causa disso. Isso não deveria superar o profissionalismo dela. Mas infelizmente... Agora isso tudo eu acredito, eu acredito que não tenha estragado a qualidade de música que ela fez e deixou pra gente. O soul que ela lançou é uma coisa Ela vai ser sempre a minha. Ela vai ser sempre a Amy House, exatamente isso. É mesmo? E chegando pra vocês agora, a última notícia da semana. Depois Não de... é uma bela notícia. né? Não é bem uma notícia, falar mas do eu assunto. gostaria de falar sobre a Lei Rouanet. Tivemos essa semana uma notícia, foi uma notícia sobre um livro que estava sendo escrito sobre a Lei Rouanet, foi do Hamilton, Hamilton Menezes é o nome do peão. Peão. O O cara faz um bagulho mó foda, peão. Hamilton não, O cara, ele tá demorou formando. 4, 5 anos pra escrever, entrevistou 80, 90 artistas que participaram dessa pesquisa. E é o seguinte, eu acho que a Lei Rouanet não é uma notícia, galera. Eu acho que o pessoal escreveu, mas eu acho que a Lei Rouanet ela é necessária. Eu sou músico. O propósito fim dela realmente é bom. É bom. O problema é como ela é utilizada. Exatamente. O que eu acho errado é o seguinte, eu vou falar assim, uma opinião minha. Que a Lei Rouanet, velho, ela é boa para os artistas que eles não têm condições de, sei lá, mostrar o trabalho deles, o que eles desenvolveram, eles não têm condições de aplicar aquele recurso financeiro que às vezes para fazer um show ele demanda. Às vezes não é nem só pra isso. Às vezes tem eventos que possam ser feitos de pessoas que já têm dinheiro. Só que tem que ter contrapartida. Por exemplo, se é um evento, por exemplo, Rock in Rio, só que a entrada é gratuita. Sim, É uma porque ele contra- auxilia Exatamente. o público Aí que lá. assim estimula a arte. Ou que nem você Só que o falou. problema é o seguinte, ó, a Lei Rouanet hoje ela é utilizada para pessoas que não precisam. São artistas que já têm condição tem de montar e não tem contrapartida nenhuma para a sociedade. Então, essa notícia eu gostaria de não deixar como notícia, mas como uma frase, Desabafo. ou um desabafo para vocês. Eu não tô conseguindo raciocinar. Bêbado pra caralho. Falou de coisa séria, galera. Olha a cara desse menino. Ô, Xanaí! Senta com o Paulo na linguiça. E você agora acompanhou com a gente esse episódio do Bem Que Nós, já sabe, né? Inscreva-se no canal, dá um joinha, apoia essa trupe de retardados aqui pra trazer Apoia. mais conteúdo pra vocês e comentem, dê as suas opiniões, vamos debater os assuntos que a gente discute aqui nos nossos O vídeos. que é grande e importante. Principalmente esse da Lei Rouanet. É. O que vocês acham da Lei Rouanet atualmente? Qual a sua opinião? Vamos debater sobre isso aí, que esse é um assunto... A gente gosta de falar de zoeira, mas esse é um assunto sério que a gente, como cidadão brasileiro, pode influenciar bastante. Esperamos você no próximo. Esse aqui foi o Making Nós. Até a próxima. Se inscreva. É nóis. Pega